2022, né, começou de fato há pouco para algumas pessoas. E aí, né, todo começo do ano a gente começa com aquela coisa de fazer metas, de colocar metas, só que muitas vezes essas metas, elas são inalcançáveis. Então, como fazer, de que forma que eu posso me planejar para de fato realizar as metas que eu tô querendo, que eu tô aí pensando em conquistar, hein, para esse ano. Tô aqui com uma pessoa que pode nos ajudar, é isso, Polly? Isso, Mara, muito bom dia a todos, as mulheres, homens, senhores e senhoras do Bem Assim. Prazer estar aqui, tá? Prazer todo nosso. Muito obrigada pelo convite. É interessante que você falou, muitas pessoas estão começando agora o ano de 2022 e foi esse o meu caso, acredito, foi até o seu também. Né? Eu tive Covid, então eu fiquei aí os 13 primeiros dias do ano de molho. Exatamente, eu também não fiquei com Covid, mas fiquei gripada e foi muito, né, muito, fiquei acamada e realmente o meu ano de 2022 está sendo nessa estreia aqui no programa, estreia em grande estreia, né? Então, o meu começou de fato ontem foi o meu primeiro Bem Assim ao vivo de 2022. Então, eu também senti que ontem foi que o meu ano, ele começou. E aí, todo ano a gente começa com as metas, né? O que a gente quer realizar, né, Paula? É verdade, é verdade. Só que a questão, Mara, é que dominar ferramentas de gestão de tempo, de produtividade, não vai adiantar. Não vai fazer com que você realize metas, não é assim. Né? Porque, convenhamos, saber o que precisa ser feito, a gente sabe. Sim. Por exemplo, se você quer emagrecer, você sabe que precisa procurar um nutricionista, um nutrólogo, ir para academia. Você basta dar um Google ali, você sabe que descobre precisa rápido, fazer. Né? Você precisa comer menos carboidrato e malhar mais. Isso a gente sabe, mas por que que a gente não realiza? Por falta de conhecimento. E não conhecimento cognitivo, aquele que você vai procurar saber o conhecimento através de livros ou de, sabe, de treinamentos, mas o conhecimento, o autoconhecimento, saber quem você é, saber como você funciona. Essa é a questão. E eu trabalho com traços de caráter, eu trabalho com perfil comportamental. Então, muito antes de você chegar a mim e dizer, eu quero realizar tal meta, eu quero realizar aquele objetivo, eu vou olhar para você e vou perceber quais são as tuas características, como é que você funciona, qual é o teu modus operandi, porque você funciona de um jeito, eu funciono de um jeito totalmente diferente. Uhum. E saber diferenciar isso é o ponto principal, é o primeiro ponto para você realizar essa meta. É por isso que tem muitas vezes que a gente se pergunta assim, ah, mas por que eu nunca consigo fazer isso aqui, porque todo ano eu me proponho a fazer isso e eu nunca consigo. Às vezes é por conta de nós mesmos e a gente não consegue fazer essa análise? Sim, porque existe aquela questão da comparação. A gente fica jogando para terceiros, né, a culpa. Isso, jogando para terceiro, responsabilizando outras pessoas pelos nossos resultados ou a falta desses resultados. Mas saber quem nós somos é o primeiro passo. O segundo passo, eu coloco como um combo, é ter uma visão positiva. Você precisa saber qual é, o que, que eu quero, qual é a visão. E não é, as pessoas chegam para mim e dizem, não, eu quero ter uma vida extraordinária, eu quero ter um corpo dos sonhos. Mas o que, que é corpo dos sonhos para você? Fala para mim, quanto que você quer pesar? Qual é a porcentagem de gordura que você quer ter? Então, essa falta de clareza combinada com emoções ou a falta desse gerenciamento dessas emoções faz com que as pessoas não alcancem metas, não alcancem objetivos e passa anos e anos, pula ondas e ondas e faz aquela lista imensa de... Nossa, de, a lista, uma lista, tem 20 coisas para você realizar. Coisas, mas não está ali claro. Por quê? Tem que ser neurologicamente correto. O nosso cérebro, ele tem um modus operandi, ele sabe, ele precisa de clareza. E quando você não tem clareza do que, como, quando, sabe? Quando você tem uma meta e você quer realizar, você precisa saber exatamente, como se você pudesse tocar. Uhum. Tocar naquela meta, tocar, você tá vivendo aquela situação. Eu comecei esse ano com a minha palavra do ano, inclusive eu até indico aqui para os senhores e senhoras que estão assistindo aqui, eu começo sempre com uma palavra do ano. A minha palavra do ano passado foi resultado e eu tive resultados assim incríveis. Esse ano eu quero ter resultados, mas resultados estratégicos, então eu já comecei a me comportar, a me vestir, a visualizar
todo o meu ano de forma estratégica. Não é à toa que eu estou aqui, gente. Não foi à toa. Eu estou aqui exatamente porque eu me comportei, eu estou tendo clareza de que estratégia eu vou usar, onde eu quero chegar. No ano de 2022, lá em dezembro, eu já sei qual é a roupa que eu vou usar, quantos treinamentos eu vou dar, quais são as pessoas que eu vou estar. Isso é muito importante. Sim. Entende? Essas metas realizáveis, é exatamente isso que você está falando aqui pra gente, é você ter o seu objetivo, ter a sua meta, mas você saber quando é que você vai chegar lá, de que forma é que vai ser esse caminho, os obstáculos que podem aparecer, as dificuldades, né? E assim, o que é que vai ser nesse caminho, né? O que é que vai acontecer nesse caminho? Seria mais ou menos isso? Isso, sim. Porque assim, obstáculos todos nós vamos ter. Sim. Tanto obstáculos externos, mas principalmente os internos. Porque eu costumo dizer, o jogo é mental. Tá aqui tudo na nossa mente. E o nosso passado, ele sempre vem nos assombrar. Aquelas coisas que nós não realizamos por falta de clareza, por falta de objetividade, elas sempre vão nos assombrar. Entender que isso faz parte, entender o nosso autoconhecimento, entender aonde a gente quer chegar com essa clareza, vai realmente fazer com que você possa alcançar essas metas. Mas colocar uma meta, né, não dá resultado, não vai te levar ao resultado. Você precisa agir. Uhum. Não adianta você colocar uma meta neurologicamente correta, positiva, sabendo todos os detalhes. Se você não agir, você não vai ter o resultado, porque não é milagre. Exato. Né? Não é milagre. O milagre já foi feito, ele está aqui. É o céu, é o mar, tudo já está posto para nós. Nós precisamos agir, mas agir de forma massiva, agir com prudência, sabendo as nossas limitações, mas também não se limitando. Uhum. Porque tudo começa conosco e termina conosco. Paulo, você fala muito bem sobre o autoconhecimento, né? Por que ele é tão importante? Eu pergunto isso porque muitas vezes as pessoas, elas não conseguem nem se definir. Se você chegar para uma pessoa e perguntar assim, mas quem é você? Exatamente. E a pessoa diz assim, eu não sei quem eu sou. Essa é a primeira pergunta que eu faço para os meus clientes. Quem é você? Ah, não, eu sou advogada, eu sou médica. Eu digo, tá, mas isso é o que você faz. Não é quem você é. Quem é você? Quais são as tuas características? Quais são as tuas debilidades? Uhum. Porque olhar para essas debilidades ninguém quer. As pessoas querem, não, eu sou maravilhosa, eu sou alegre, eu sou carinhosa, eu sou amiga. Tá, mas as tuas debilidades? Porque isso tem que estar no teu radar. Sim. Também, não é? Para que você possa fazer essas metas, para que você possa realizar. E é uma coisa assim, não é um bicho de sete cabeças, como as pessoas pensam, mas é realmente, existe um plano, existe um passo a passo. E obedecer esse passo a passo, primeiro, do autoconhecimento, e esse passo a passo de fazer as metas de forma neurologicamente correta, com plano de ação adequado, plano de ação às tuas necessidades, ao teu tempo, se você é casado ou não, se você tem filhos ou não, tudo isso tem que ser avaliado, né? Isso é muito importante. Como então é que eu consigo, né, realizar as minhas metas? De que forma é que isso pode ser possível? Porque já tentei por diversos anos e nunca consegui. Olha, como eu estava te falando, primeiro você tem que saber quais são os teus medos. Porque entra aí a tal da procrastinação. O pessoal diz, nossa, eu sou procrastinadora. Não, amigo, procrastinação é um sintoma dos teus medos. Mas do que é que você tem medo? Tem medo de ser cancelada, tem medo de ser julgada, tem medo de não dar certo. E eu falo muito, Mara, para os meus clientes que vai dar errado. Não adianta. Você fazer um plano de ação, você fazer uma meta, vai dar errado no começo. E as primeiras pessoas a julgarem são, infelizmente, as de casa. E eu já falo isso para eles, digo, olha só, os de casa geralmente são os primeiros que vão te cancelar, que vão te julgar e os últimos a aplaudir. E entrar numa meta, entrar já sabendo que isso vai ocorrer, fica muito mais fácil. Menos pesado. Você está lidando com a realidade, né? Exatamente. Então, você vai, né, uma questão de você quer, por exemplo, vou dar um exemplo, se você quiser emagrecer, sim, você vai fazer uma meta. A meta, ela tem que ser mensurável, ela tem que ter um tempo para realizar, ela tem que ser ecológica, ou seja, ela tem que ser boa para você e para sua família. Uhum. Eu costumo dizer que uma meta, quando ela é boa hoje e sempre, amanhã,
Então, assim, você tem... Vou dar um exemplo de uma meta. As pessoas chegam muito para mim, eu quero emagrecer, eu quero perder peso. Eu digo, amigo, amiga, perder peso já está perdendo. Por quê? O seu cérebro, ele não entende perda. Quem quer perder? Ninguém quer perder nada, né? O teu cérebro automaticamente vai dizer, não vai perder. E dependendo do seu perfil comportamental, você tem a necessidade de manter esse peso para poder aparecer. Por exemplo, quem tem uma ferida emocional, eu falo muito de feridas emocionais, eu trabalho com essa linha. Quem tem uma ferida emocional do abandono, que foi abandonado na infância, geralmente são pessoas que são mais cheinhas, são mais rechonchudinhas, porque elas precisam aparecer. Esse é o modus operandi dela. Entender isso faz toda a diferença. Quais que são as dicas aí principais para a gente falar de metas realizáveis que a gente pode passar para o pessoal? Olha, saiba quem você é, entenda como que você funciona, se ame, né? Se ame, não queira se comparar com ninguém. O teu resultado não é o resultado do teu irmão, da tua mãe, do teu coleguinha de profissão. É o seu resultado. Ame aqueles, queira realizar os teus objetivos na vida. Eu acho muito legal quando você fala sobre essa questão da comparação, porque isso é um... Eu vou até falar assim, tá? Sou eu que estou falando. Um dos grandes males hoje, né, dessa geração. A gente tem essa coisa de se comparar muito, comparar os nossos resultados com o outro, né? Porque fulaninho já tem 20 anos e já está com carro, com casa, com... E aí são processos diferentes, são realidades diferentes, são vivências diferentes, né, Polly? Exatamente. Inclusive, você falando assim, eu lembro que quando você me chamou para vir para cá, eu digo, meu Deus, como é que eu vou fazer? Nunca, eu já dei entrevista, mas não foi assim num programa, foi na minha casa, no meu ambiente. Sim. Então, eu estava confortável. Você saiu ali, né, da zona de conforto. Exatamente. E aí eu olhei, eu digo, nossa, mas ela fala tão bem. E aí eu mesmo fiz coaching comigo, eu mesmo olhei. Digo, olha só, ela já está lá na frente, ela já está muito mais além. Ela já trabalha com isso, ela está na zona de conforto dela. Então, não queira se comparar. Exatamente. Isso, né, me trouxe até aqui. Olha aí, tá vendo? Um exemplo bem claro para vocês. Polly, quem quiser saber mais, quem quiser ter mais dicas, quem quiser conversar com você, talvez, né, pedir aí uma análise mesmo pessoal, como é que pode fazer? Olha, você pode entrar no meu Instagram, é Poliana Medeiros, com 2 S. Tá? E para quem está assistindo aqui o Bem Assim, pode entrar em contato comigo, porque eu vou fazer um treinamento ainda esse mês. Ai, que legal. Workshop só sobre metas. Ou seja, você vai sair do meu workshop com a tua meta, para você realizar. Você vai fechar janeiro com isso fechadinho. Exatamente. Tudo certinho. Não dá para continuar, não dá para seguir até dezembro, terminar 2022 sem ter meta, gente. Tem que mais ter. Um ano, né? Não. Mais um ano. Não repete esse erro, não. Não. Poliana com Y, tá? Isso, Poliana com Y e 2 S. Isso, Poliana Medeiros. Isso. E 2 S lá no final. Vai lá no Instagram e busca mais informações. Obrigada. Isso. Pela sua presença. Obrigada, obrigada pelo convite. Eu adorei nosso papo. Muito bom. Eu também adorei, Mara. Bom dia. Bom dia. E, ó, obrigada a você também que ficou aqui juntinho com a gente, tá? Muito bom dia aí pra você, uma excelente terça, uma maravilhosa terça, aproveite bem muito. A gente tinha falado no início do programa que iria ter entrevista com o cantor Paulo Ricardo hoje aqui, mas nós somos informados pela assessoria dele, que infelizmente ele acordou um pouquinho indisposto hoje e não conseguiria nos dar a entrevista. Mas fica aí já essa dica pra você, de 17 de fevereiro tem Paulo Ricardo aqui em Maceió, tem mais informações lá no Teatro Gustavo Leite, tá? Obrigada mais uma vez pela sua presença, grande beijo, até amanhã, tchau, tchau. Oral Unique. Cada sorriso é único.